Bon dia, bon dia, and welcome to episode 35, where our guest is the youngest ever athlete to represent Mozambique in the Olympic Games. With an easygoing attitude and a skeptic yet hopeful perspective, he shared with us tales of his years during the highest level of sporting competitions. We dipped our toes in numerous topics. And had a great deal of fun. So, please welcome to Kubula, the Olympian, Lionel Matons. <laughs> Digo que Maranza porque, já, porque já, era, já era casada. Era casada, né? o marido queria a mim. E depois vem dizer cá: não, porque vinho representa sangue de Jesus. Motherfucker, para mim vinho representa uma grandíssima bebedeira. Que não é bebedeira farta, não o senhor estava a conduzir embriagado? Porque... Não, não, não. Não, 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 não. Não está nessas coisas de né? embriagismo. Não, não, não. não está embriagado? Não. Não está grosso, senhor? Não. Estavas estava <laughs> yeah. a falar da church. Da church. Da church. The church. Yeah. Yeah. Então yeah. Há, há rituais. Há rituais. Um... Que um gajo não sabe de onde é que vieram. Yeah. E, e, ninguém consegue, e, e ninguém te consegue explicar de onde é que aquilo veio. É isso de. Pá, vamos, vamos receber maninho de gente em casa. Não sabe é. o um falecimento. Tipo, ok. É obrigatório. Yeah. É quase obrigatório. É como tu tá a dizer a história do comer. É és quase obrigado a comer. Sim. Desesperada. <laughs> Se calhar eu saí de casa. Acabei de comer há bocado em casa. Então, <laughs> what? Why you need to force me to eat? I'm here already. Não. Nah. Então, é. Uh... Estes yeah, rituals, eu não sei. Não sei como é que vieram mas acho que, yeah, it's, it's probably one of those things, the the money time and it sort of stayed. yeah, yeah, e depois se tu tens um comentário que goes against the the grain. <laughs> yeah. yeah, é porque tu és um insensível, porque tu não percebes nada disto. para já ver, tipo, epa, como eu estava a aproveitar. that's so bad though. por que é que tu tens que pagar? yeah. por que é que tens que. Pá, eu não sei como é que funciona noutros países. <laughs> É assim funciona? Tipo, se, se um trabalhador tem passes, you have to pay pela pela I cerimônia. Think, acho que depende se ele uh, morreu uh, no job ou Tal talvez tipo, por aí. Yeah, né? yeah. Se foi um work accident aí, é, já né? já é uma cena do do job, né? Yeah. Like sorting it out or whatever. Porque jobs tu também tens uh, life insurance for the for your workers. Yeah. Um, so it would it would cover like funeral. Uh, expenses, all of those things. Uh, but for you, in a case that yeah, someone died at home, then uh, obviously it's a different story, you know. Yeah, mas aqui é que, aqui regardless. Regardless, no. acho que sim. Não é assim que funciona aqui. Acho, acho que sim. Yeah. Acho, acho que. Yeah, Epa, depois que fica de, mal, de, né? De. For the company, if they don't do anything, né? or What? É pa, eu não sei se fica mal ou se és quase obrigado. Yeah. Yeah, it's, it's, it's a weird one. Uh -huh. Tens um bom contrato aqui então. Tchil, estás <laughs> garantido que alguém, o seu boss ou alguém o emploie você vai pagar. vendo do lado da yeah. pessoa, mas yeah. claro, do nosso lado. Ou vai que... contribuir em algum sort of way, né? Sim, por aí. Yeah, mm -hmm. whether it's food for the funeral ou em casa, aqueles, né? At home, cumprimentar as pessoas em casa. Yeah, acho That que. Food. Yeah. Acho que não faz, até é muito bom temos esse, esse, essa prática de ajudar whoever's in need né? se alguém, epa, tu sabes que as pessoas não têm possibilidades, não sei o quê, vais ajudar para também elas poderem se despedir do, do ente querido in a very, como é que eu posso dizer uh, forma uh, dignified way yeah, respeito, é? respeitoso yeah, ou... yeah, respeitosa uh, yeah. mas acho que quanto mais quanto mais Quanto mais alto for o teu, teu social, menos há esse apoio da empresa, não é? Ou de exactly, você quem quer que exactly, ser, não é, yeah, deve exactly. ser por aí. Yeah, yeah. Most companies are saying, you have a life insurance policy even for example, uh, the company I work for has a, uh, a like uh, it comes out of my salary, you know, so it's like it goes towards, but I chose to do that. Um, so that it, uh, part of my salary goes towards life insurance. Okay. É. Yeah. Eu não acho que esteja errado, eu sou, a parte de ser obrigatório, quote -unquote, é que é que me incomoda um pouco. É, não incomoda, mas não percebo o porquê. E como tu estavas a dizer, que aconteceu agora recently contigo e as pessoas foram e disseram, isto não é comida enough. Yeah. Tipo, hey. Yeah. <laughs> yeah, e isso fica muito, muito weird, muito awkward, man. Yeah. Like you're contributing towards, you know. Yeah, And then you get smacked in the face with a... <laughs> it's like, yo. <laughs> hey, yo, in real talk, man, I'm sure a lot of people listening to this probably have might have had experiences like this. Yeah, yeah it's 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 one of those things, man. It's one of those things. But yeah, I, I, I'm going to put Marisa on the spot here because... In previous episode he said fuck the olympics. Excuse my language listeners. <laughs> okay. And, and here we are with the, with the an Olympian sitting right next to us and it's, it's kind of awkward for Marcy not for me. But it's I I've got my popcorn right here. <laughs> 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 nah, como eu já tinha antes. Uh, okay. Jogos Olímpicos representam unity, peace do, do mundo todo, não é? True sports. Yes. Não é? Basicamente, isso, não é? Das, é essa a mensagem principal, não é? É por yeah. isso que até dizem quando estava back in the day, agora já não. Quando havia guerras, se tivesse havido alguma guerra nos Jogos Olímpicos. Yeah, everything stops. Yeah, then. everything yeah. stops. Well. Yeah. Motivo pelo qual também o impacto foi do, daquele ataque em Munique. Sim. Yeah. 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 Porque foi um bocadinho contra Sim. a ideia toda eles atacaram lá especially também para Make their point, yeah, né? yeah. mas uh, going back to fuck the Olympics. <laughs> <laughs> And, uh, uh -huh. a minha, o que eu tenho contra os olympics é, ok, tem já essa parte bonita, tem já histórias inspiring stories, não é dos triumphs, tem já os países, os atletas dos países uh, menos desenvolvidos Que também podem Showcase their abilities yeah. Podemos actually get a win Por exemplo, como nós como Tola, que Foi uma vitória Lifted the spirits do país Aquela história toda Muito bonito Mas agora let's talk about business Money Não é? Tens jogos olímpicos A maior parte dos atletas Don't get paid para estar ali yeah. True. Pelo menos não pelos Jogos Olímpicos, podem sim. ser pagos através das suas federações, das suas federações Olímpico, não é? é? É isso. O, o, o Comitê Olímpico, como é que se chama o principal? É o Comitê Olímpico Internacional. Yeah, o Comitê Olímpico Internacional dá o dinheiro às yeah. federações de cada país sim. e cada país yeah. faz a sua gestão. Sim. Não é? Então nós sabemos exatamente como é que funciona as gestões, especialmente em países como os nossos, sim. não é? E muitos outros. Se eu te perguntar. Quais qual são os atletas de topo that made it, graças aos Jogos Olímpicos? Vamos dizer. Uh, I... Do nosso país? Não, não, não. Estou a falar do. Overall. Yeah, overall. overall. Ok. okay. Eu, I can name a few. Podemos falar do Usain Boltz, né? Estou a falar de superstars. Yeah, né? Michael, Jones. Michael Phelps. Michael Phelps. Michael Phelps, que é the greatest Olympian ever. Yeah. Uh, Marion yeah. Jones, yeah. Marion Jones, né? Marion Jones really. made it. and then. E a como chama aquele gajo do. The 400 meters, uh, um, sim, Michael, Michael Johnson. Michael Johnson, é isso. Sim, yeah. Depois tinha aquele Canadian que estava um beefing os gajos de, de something Bailey, né? Donovan sim, Bailey. Sim, é, não, os gajos de um beef. Sim. Né? <laughs> the Canada versus US. É? Yeah, US. Is, <laughs> it's US versus everybody. everybody almost né? all the time. But yeah. Yeah, yeah. You're, you're, então yeah. tens essa parte de os atletas não fazem dinheiro nenhum. Ou, ou fazem muito pouco dinheiro, não é? Porque tem, tem, tem isto tudo, não é? É uma honra estar ali nos Jogos Olímpicos. Se tu queres ir representar o, o teu país, é bonito, sim, senhor. É bonito se eles não tivessem a fazer bilhões de dólares à tua custa, não é? É bonito se o Comitê Olímpico, Nacional Olímpico, não tivesse a fazer com sponsorship, TV, uh, yeah. TV deals, uh, da Bang, os países que também estão que hosting oh, the Olympics também, they probably have to go through a lot of shit. Já tivemos. Uh, escândalos uh, por causa de bribes, essas Sim, coisas todas. É, Existe, é. é uma máquina gigantesca de dinheiro. Sim. E os the main actors são os atletas. Então o dinheiro vai de onde? O dinheiro de certeza que vai para o Comitê Olímpico Internacional, the first guys, que é o management, administradores, and then trickles down. Vai baixando, vai baixando, vai baixando até chegar aos treinadores. E depois dos treinadores é que chega o atleta. E aí já está bem diluído. Não é? Sim. então é essa a minha a minha crítica aos Jogos Olímpicos porque acho que além de explorarem não não além de explorar exploram bastante os, os jogadores os jogadores não os atletas, os atletas sim. pressionam os atletas agora falas mesmo de Marion Jones doping de certeza que aquilo foi pressão da própria federação dos próprios treinadores pela, ela, eles não decidem nada sozinhos ali não é eu vou decidir sozinho não, não. é aquela pressão toda que é que também tem, como tu falaste agora, é os Estados Unidos contra todo mundo, já tem os fatores todos políticos por trás daquilo, então os atletas que estão ali pelo for the love of the sport, são explorados não existe outra palavra então that's why I always say fuck the Olympics ok, well, it makes sense <laughs> you, you have a val valid point uh, the few ones that make it normally have sponsors And those sponsors help you out until you get there. And you have the the clauses all on the contract. And if you make it to the final, like the Champions League. Like if you go through the phases, you get more money, more money. And if you win a medal, there is money. Caio Mozambique também temos. de se ganhares medalhas, acho que recentemente, acho que nos últimos anos, começaram a anunciar mais que o governo iria dar um certo valor se ganhasse medalhas a nível africano, mundiais ou Jogos Olímpicos. Só que sempre temos aquela outra parte que, ao ganhares, quando voltas, para esse tal valor depois de sair... <laughs> Uh, leva um tempo e até tu acabas ficando frustrado e parece que estás-lhes a forçar a dar -te algo que. They didn't tell you it was supposed to be yours if you win it. So até acabas ficando, yeah, sentindo-te isso, que estás Fiz esforço, estou a nadar pela nação, mas no final do dia vocês não estão a me apoiar ou não estão muito do meu lado. Então até acabas querendo só nadar pelo teu nome ou pela tua família que já não é muito pelo país apesar de todo o país estar like yeah yeah esse é do Moçambique. vou postar ou fazer share yeah but deep down you're there thinking like yeah yeah vou vou epá. também é uma oportunidade das pessoas serem daqui serem é mais... outras coisas já é uma experiência Sim. acredito não é tu é que fazes nos contar isso deve ser uma experiência não né? yeah. yeah, porque eu vejo teu Instagram e To to, you many memories, which is amazing. I find that amazing. Yeah. Uh, so first and foremost, I'm not a stalker, <laughs> but I like to do research <laughs> on my guests. <laughs> <laughs> let's let's get that out of the way. No, social media is this yeah, yeah. place, yeah, yeah, so, so, yeah, it's weird though. It's yeah. it's, it's, it's weird. Um, but nice, It's nice. Uh, it's nice to see those memories uh, because that experience must have been life-changing for you yeah huh? yeah from what i can see because it's good memories yeah it is um yeah you know your country might not support you out of you know similar to other countries and things like that much but pretty probably i'm sure it was a proud moment to you know your family, I'm sure, was. Yeah, it was. That? Most of the family yeah. normally calls you and tell, <laughs> like, they become more of your fan or more family to you in those moments when you go and yeah. represent the country and they see you out there or on TV. You get that call from the uncle that saw you last when you were like six years old. No? Yeah. Yeah. <laughs> I saw you on TV, no, man. <laughs> sometimes they even used to manage to call me on certain competitions, like, Minutes or hours before the race, because they didn't know. They, for yeah, them, it's just yeah, to yeah, call you to, cold, to wish yeah. you good, good luck. luck. Yeah, yeah. But sometimes it's like before the race. Yeah, yeah. Your mom told us. Yeah, yeah. I'm like, yeah. Not a good mom. And I'm, and how how long ago was was this? You know, uh, Um uh, the Olympics was yeah. uh, 2004 August oh, Athens. Yeah, Athens. Nice. Yeah, Greece. Did you meet Phelps at that? that one or was it after was it like swimming competitions first time i saw him was a year before those olympics i went to world champs in barcelona yeah it was there and then from there on then on most competitions of course you meet most of them there but yeah you you become a stalker of those guys because you, you get yeah. there you be like oh like michael phelps there's this guy you even forget what you did to do yeah. Like, yeah yeah, yeah. yeah. that's so, so so approachable most of them uh, let's say some of them yes some others, not oh but it's because we find them in those moments of they also under pressure to go perform and you they bothering him like hey let me get a picture and you know he knows once you get a picture, somebody else in the corridor might see that and thinking like, oh, he's taking pictures for everybody. So most of them sometimes be, be <laughs> like, you ask them for a picture, he's going to be like, ah, oh, okay, we'll do that later or not now and responds to you sometimes in a way that you might feel like, oh, who this guy think he is, he doesn't want to take a picture with me. So I've had colleagues that who told them like, oh, I, I, want, I don't want to take a picture anymore with him because he treat me that way. Me, I yeah. was like, no. I'll be happy for myself if I take a picture. Even though he told me like later, I'll wait until later because we're in the same competition. Yeah. <laughs> the competition. are yeah, going to see tô, each other. Yeah, don't I worry, I'm going to see you. Yeah, I'm gonna see you. <laughs> yeah. no. no, I have a funny story like that with, uh, I think, I don't know if you guys remember him, an Australian guy called Jan Torp yeah. or, yes, or yeah, yeah. Torpedo yeah. was yeah. his nickname. Yeah, yeah. Torpedo, yeah. In that competition in Spain, Barcelona, he told me, I, I, can I take a photo? Because normally we have two pools, one to warm up and the main one where the, the events are happening. So, so that you can warm up before your race while the races are ongoing. So I asked him, he was leaving the building of the warm-up pool. He said, no, after my race. Okay. I went to the main building, watch his race, He came back, I asked him for foro. He said, "No, nah, after my swim down." Swim down is the, o relaxamento que nós fazemos após a prova, Porque nós já nadarmos, o ácido lático fica dentro dos nossos músculos, então nós já o relaxamos. É como se fosse tu entrares naquele processo de banheira de gelo e tudo mais. Não, normalmente precisamos de nadar depois da prova. Então ele disse-me de novo, depois de eu terminar o relaxamento. E temos aqueles bases que saem sempre de volta para a Vila Olímpica ou para a Vila dos Jogos. Ah, os de Moçambique estavam para ir embora. Ah, Lionel, não vês connosco? Eu disse. Eu vou ficar aqui. <laughs> Eu tenho, tenho um assunto aqui a tratar, mas depois vais saber ir. Ah, é de perguntar. Tem pessoas a trabalhar em protocolos que sempre vão dizer que não, esse base vai para a vila. Yeah. Esperei ali. Então, vocês têm os security cards, Tem, não, temos, não. Uh, yeah. ID cards. Os ID cards, né? então não é que vais-te perder por estar ali. Mas esperei. Ele, contava assim com o treinador, olhou, vês mesmo na cara dele, esse miúdo é aquele que desde o início do, do, do dia, vamos lá dizer, <laughs> está a tentar tirar foto comigo. <laughs> ok, abraça Mas é um abraçar de. Yeah, let's take that picture then. <laughs> Para mim, eu estou muito feliz. Tanto faz se ele está com a cara de. Estou cansado dessa situação. Tanto faz, porque muitos deles é isso. Estão under too much stress to stop to take a picture porque são pessoas que calhar até são muito por aí, esses de encontrar nas férias são pessoas normais como nós mas ali estão muito sob pressão que nós que não estamos naquele nível nunca imaginámos pensámos do quê todos estamos lá para essa, no... essa nossa experiência <laughs> básica de só vir competir e é, acho que tem tem tipo like uh... sponsors endorsements yeah pr yeah uh, they companies have, no? yeah they have it but most of them in their countries is like uh, you need to make it you need to be top 10 yeah i think it's top 10 to top 16 which is semi-final or final times for those competitions so without those times even them in us or whatever else place they don't get sponsors. Oh, so some of them might get it, but not the biggest sponsor. The biggest sponsor only want pick up those who are close to winning it, like so, the Nikes and yeah, the Nikes, ideas, the Speedo, Speedo. Yeah, yeah, those companies. They only pick those guys. Which, when you listen to their interviews, sometimes you you hear them saying, "Ah, yeah, I was struggling to get money to pay for my own training because they they also pay to train." Yeah and it's not cheap so they need sponsor or let's say rich parents which they're gonna keep on paying for most of the things until competition comes so most of them fight until they get a sponsor so at least they don't have the burden of yeah the parents are all the time taking money paying for but uh, these athletes don't have the support of the federations não tanta assim é o que nós hoje em dia ou eles serem entrevistados vamos descobrindo se tem a facilidade quando vão para as para as competições em termos de training camp e tu fores escolhido sim aí sim não estou é a tirar do bolso a federação do país é que está a custear o, o camp a viagem mas até lá tu pagas escolher ao teu ao cl teu clube ou o teu treinador então cada país tem os seus preços Okay. that's why they fight so bad to make it to elite team because once the elite at least bills are paid and sometimes they get a scholarship to also study for free let's say study and train and do the thing they want most which is to compete or go overseas and represent their country in countries like the us they do it they do it amazingly um, that even in high school the track and field competition is on another level. Yeah. You the know, high school, dude. The, the college you know? sports the co the, and, and that's not even college. That's high school and then like, when you get to college yeah, it's, it's like a, Yeah, high school <sighs> and signing college. contracts. Yeah. It's you know? others. And the scholars others também Yeah, yeah. Tambaim, que só os yeah that's, what, that's why recently LeBron on the that program that he has on the barber shop. Yeah. They are trying to him and his partner getting to overturn that law of Exploring them when they're in high school or college. É yeah, porque até tipo NCAA, NCAA que, é, yeah. que é o que é o do, yeah. dos não so right? yeah, Isso yeah. mesmo. Eles não recebem dinheiro nenhum, aqueles atletas. Isso mesmo. Are... Nada, zero. E é proibido Receberem é, dinheiro. É proibido terem sponsors. É proibido mesmo, yeah. Yeah. É, é tudo. E se tu, and If you get some money, armar-te esperto e tentar de buscar algum taco, vai ser banned e acabou. Yeah. Eles são, eles usam a imagem daqueles jogadores é usada on PlayStation games, Xbox games, computer games, tudo a cara deles, nome, everything, but they get nothing. Porquê? Porque não? Porque aqui depois vais ter a chance de passar para a NBA. Yes, it's true. But not all of them. But not all of them. E yeah. os outros todos, né? Yeah. <laughs> they get a college degree. <laughs> <laughs> What's yeah. better? Yeah. No, I mean, but they yeah, can I'm... argue that. No, no. They're on scholarship. Yeah. Is your free education? Yeah. But yeah, still it's a Yeah, mas não deixa, não de ser. Yeah. It's one of those things that it needs to ainda bem, eu não sabia disso do LeBron. É bom saber que, ele on There that level porque ele dá exemplo mesmo de ele era o superstar no high school ou college enchiam um pavilhão de uma maneira que ele dizia: essas pessoas todas estão aqui para de certa forma ver a mim. <laughs> então, como é que é, pelo menos hoje em dia os novos miúdos podiam começar a vida já no college, pelo menos terem algum. Mas eles têm a lei de que se, no college, se não és professional, you don't get paid. Ou deixas de estudar, you become professional, mas one of, some of the clubs need to pick you. Yeah. But yeah, well, it's important to draft That's yeah, how it. Kind works. Of the, yeah. You need to be but drafted. To yeah. be drafted, you need to stay there for them to see you. Yeah. And the draft can also be very unkind to a lot of athletes. Yeah. Because the best ones are the ones that go to the lower teams, meaning that they have more game time. So they're gonna play more minutes. Yeah. And obviously, let's say if you go you get drafted to like the Lakers, you know you're not gonna have many minutes because at least that are, you know. Yeah. <laughs> tu só vais entrar quando LeBron quiser ir descansar um pouco. Exactly, tipo, Especially if you play in his position. Yeah. Right? You're yeah. not going have many minutes. Mas <laughs> <But Yeah>. isso <this laughs> também quer dizer: eu, eu basket percebo muito pouco, close to zero. Basket tem salary caps. Yeah. Não é? Yeah. Então quer dizer que se tu, se tu és um superstar no college e vais para um clube mais pequeno, o teu salário pode ser muito maior. Right. Yes. Yeah. Isn't sim. that how it, Yeah, sele sele nicht sele nicht eine wäre um ja yeah, right? um des gelicht labra uzu furui. Yeah, a franchise player yeah. para cobrir o yeah. valor todo e ah podes conseguir melhor para ti. Exactly. Yeah. Yes, toja is toja is a superstar in college, to your example. Yeah. Uh of course teams, you know, at the at the when it comes close to the draft Um, you have. There's obviously more than one team that wants you, of course. And Let's say there's five, and those five are also gonna go like, "Hey, this is your minutes. This is your money." You but in the draft. you spot not want to go? If you're drafted by a team, to go? No, it's done before. Yeah, it's done. before. It's done before. Ah, the deal. Sort of. So sometimes, sometimes they, can they can do that late. They can do those like late switches so sometimes like teams trade the the draft pick for uh they trade the draft pick for like um a so let's say you want like an elite player yeah so you'll trade a player plus uh the first round draft pick well, of that the, team yeah so first round you're gonna get ballers from college like yeah. ballers you know off the zion you exactly so yeah, so, yeah. <laughs> exactly so it's like um and then uh, obviously, depending on your seeding is when. So, is that, so like, if, you if your team finished really bad one one season, then the chances are you're gonna next season you're gonna get like the first three picks, for example. But you can also trade that. Yeah, there's a film muito interessante, yeah. mas até do futebol americano. O título é Draft Day mish ah, yeah see um movie. Yeah, é um movie. É yeah. o que mostra só isso mesmo. Yeah. Desse processo todo, de um tipo a construir uma it equipa... Parece divertido se você entende, não é? Não, é, mesmo, ele a sentar com pais, equipas, e ele a montar uma equipa de uma maneira que todos os os da equipa estão like, ah, yeah, mas como é que tu não queres aquele que é number one? Ele disse, não, eu sei o que estou a fazer. Ele queria montar uma equipa que vai vencer, porque às vezes teres o Zion... Não há de ser tudo. Ter o Zayon, de repente eu é o Zayon só a jogar, mas yeah. Yeah, só vai, se calhar, vender tickets um bocadinho. Mas depois se estão a perder... <laughs> fez-me lembrar, esta conversa fez-me lembrar aquele documentário do uh, Jordan. The Last Dance. Nós ainda nem falamos sobre isso no pod, né? É? Yeah. Mas tu, did you watch all of it? Yeah, vi tudo. Yeah. Yeah, eu cada amazing. vez que saía, já via... está um binge. Yeah. <laughs> no, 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 I waited, não, não, não. Eu watched the first two, then I waited. E the other two, não, fiz isso, I... fiz isso, porque tu é yeah. que ias-me dizendo já saiu. Yeah, yeah. Já saíram mais yeah. dois. Ah, yeah, foi, yeah. ia ver. Aquele gajo era um dois, serial winner, mano. Ya, yeah, aquele é uma outra, é um outro another... tipo de obsessão. Yeah. Já que todos nós temos, claro, que não seria no basket, seria em outras coisas, mas nem todos nós deixamos chegar lá. E também depende, eu acho, das tuas circunstâncias à volta, em termos de como cresceste, as circunstâncias financeiras se calhar da tua família. E como tu queres, how bad do you want it? Nós, sometimes, along the way, we start thinking, ah, oh, eu quero ser se calhar um accounting manager. Queres? Mas já pensa outras coisas, eu só quero ter dinheiro. aquele só está concentrado em te mostrar que dentro do court nobody is better than me. Don't you provoke him Yeah, <laughs> I took it personally. Yeah, I'm gonna take it personally, Mem. Yeah. He yeah, used to take a lot of things personally, but maybe that was his drive. You know, taking things personally—that's what drove it. That's what drove the animal. Yeah, yeah I think he understood that part also. That yeah. I need to look for things to fuel me up more. Yeah. Because I think yeah, sometimes it's that extra motivation. Yeah even when he went to like bas not base, basketball base, to baseball, baseball yeah um he it was it was funny because it kind of felt i remember you know me being a kid back then it's probably like um not even a teenager yet but looking at michael jordan like going to like yeah, baseball. baseball it was like mm, okay this is interesting uh but you know at that time everyone supported chicago bulls you know yeah, uh, it's yeah, like obvious. Yeah, yeah. <laughs> it was like the dream team within a team. But after watching that documentary, um, obviously the tragic parts of his father dying and all of that, which I think played a role in him going out, you know, removing himself from that. Yeah, and sort of trying something new. Serial winner, three in a row. You know, MVP endorsements his own sneaker i mean you name it some scandals here and there you know all of that and i sort of feel that when he went to baseball um he it was kind of like a fresh start so it was sort of like okay this is me the serial winner wanting to to try something new because he started with baseball before basketball yeah and that's where his father sort of like sort of groomed him to be a baseball player. Yeah, he wanted him yeah. to be more. So in a way, yeah. I think that sort of like played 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 with it. But I think it got to a point where he's like, hey now nah, this is my league, bro. <laughs> I'm coming back. Yeah. <laughs> like that that But for yeah. me I felt like he needed also a break. Like, yeah. yeah, because after winning, let's say Real Madrid won Champions League three times. After yeah. you're winning three times then what's next? That is like yeah, like you don't have drives some, anymore. Somebody once said, sorry to cut you off, but yeah, it's okay. it's, it's, somebody once said, um uh dynasties are built to be broken. Yeah, golden, golden thought, like, state. Damn. Yeah, deep. <laughs> <laughs> yeah. but, but, but yeah, but it's that. Right? Yeah, and then I think he was getting also a little bit like exhausted, like those three seasons. Beside him wanting it that bad, winning is not that easy, even though he is all that, but it's not that easy the way they show it because they had to fight to win it all the time. So after three seasons, yeah, he needed a fresh start somewhere that nobody's going to bother him that much of, yeah, you need to win. No, it's a new sport. Nobody's going to say, you need to become a champion with an MLB team. No. So he needs to relax, plus the thing uh, the death of his father, the bad journalism of saying that he was guilty in a way. It was the gambling scandal. So I think he needed to a little bit. Mas acho que é engraçado nós vermos aquilo porque aquilo está tudo muito romantizado, não é? Yes, of course. São yeah. highlights, yeah. vemos, é um Netflix show. Mas Joe Barco, uma pessoa assim deve ser. exhausting, right? Because he comes across as a douchebag. The teammates, yeah. Right? Yeah, most of them uh, they <laughs> Yeah, the teammates, but yeah. even in the documentary you can yeah. hear some of the teammates like, yeah, he pushed this, you know, like mm. but they they're obviously reserving some some bits, let's be let's be honest, yeah. Yeah. And they say he had, he had the rights to all things, so he he was the one putting in a way everything together, so it will be like he's a douchebag, but medirem as palavras de cada um. Não deixarem um gajo, de repente, fazer um rant do Kanye West e dizer do Chile. ah, esse gajo é esse gajo é muito bom. You ain't got the answer, Swag. That's Kanye responding back to you. Yeah, por aí. Porque depois daquilo acontecer, muitos até uh, começaram a comentar de que ah, não, não, as coisas não aconteceram bem, bem assim. Houve muita mais coisa. Claro. Um filme, não é que baseado na vida real, vão fazer um filme de 10 horas. Vão tentar cortar aqui e ali. Estilo quando leis um livro e fazem um filme. Os, yeah. que, le, os que leem dizem, ah, mas o livro é melhor. Tem mais detalhes. Ah, yeah, no livro dá para explorar isso. No documentário, não tanto. Vão pôr o que quiserem. Exactly, e como exactly. ele é que é o superstar, saiu como saiu. Yeah. mas yeah, Muitos deles não gostavam dele. In a way, he's not a good teammate. Para um desporto coletivo. Chilo, para mim. Ele é um winner. Não, não. não. Ele ganhou Isso está fora de questão. Chile, yeah. um Ronaldo e Messi, para mim. Eu gosto de futebol. Ah, gosto w mais which do Which side are you? Ronaldo. Yeah, ok, you're friends with this guy. Eu sou de neither. I'm no. like in the middle. Mas sendo desportista, <laughs> não é que eu digo que Messi é alguém off. Não, of course not. <laughs> yeah. Yeah. Mas são tipos de jogadores que. A equipa toda praticamente está a jogar para ele, se não jogas para ele, fez-lhes um bocadinho frustrados e demonstram isso. Que tu dizes, mas no final do dia, tu também fazes parte da equipa, tens de saber ser team player, porque nós também temos que cheinar, né? não temos que só. <laughs> deixar-te toda hora tu marcares e ficares o, o tal é, yeah. então por porque todos os defesas também vão colocar yeah, né? defesas vão colocar a ti não deixa-nos lá então alguns deles às vezes ficam tão obcecados que ah yeah, esquece esse por menor por isso é ter no um documentário não sei se ah ele uh, não é no livro do Phil Jackson que foi treinador do Jordan é, mas esse ele também ele a falar do Kobe ou Kobe a falar do que o Phil Jackson lhe disse, aí, Kobe, vais ter que passar a bola um bocadinho ao Shaq. Porque o Shaq <laughs> é daqueles jogadores se tu não não dás-lhe a bola para ele estar envolvido, não, não vemos de ter o melhor dele. E Kobe já estava a entrar nessa fase de querer ser o Jordan. Tudo, bola para mim, vou lançar ou vou tentar marcar. Esquecia que Shaq está ali <laughs> a time dele. Então, às vezes, isso não ajuda tanto ser só winner. Podes... Fazer com que os outros também sintam-se parte da equipa, que mais tarde, dentro do documentário, eles tentam mostrar um bocadinho que ele tentou, mas já, é, mesmo assim, Jordan estava num outro nível. Voltando para a natação, na, na, na cena da natação existe esse, esse teamwork. Existem, existem equipas, okay, tirando a parte do relay, não é? Mas também é um desporto mais individualista, não é? Yeah, é um desporto individual dentro do coletivo da equipa que tu fazes parte. Treinas em grupo, mas praticamente as provas todas tu vais nadar é algo individual. Tu é que vais estar a competir contra outros adversários, mas a parte do grupo é mais o clube que fazes parte. Uh, tu pontuas e no fim das contas, vamos lá dizer, fazem o um cálculo de pontuação de cada um dos individuais de cada equipa para ir dar uh, um número comum, vamos lá dizer. E aí é que fica como se fosse este clube ganhou, aquele clube ganhou. Mas no final do dia, Jogos Olímpicos, não há equipas praticamente. É sozinho, sozinho. Então cá, por mais que tenhamos equipas. Tu acabas indo descobrir que ah, eu estou a treinar nesta equipa, mas no final do dia I'm doing this for me, for myself. É um desporto muito individual, tu próprio é que tens de começar a estar aware de como desenvolver a cada dia e por aí fora. Mas quando tu escolhes, por exemplo, em Moçambique, em Maputo, vamos falar de Maputo, quando yeah. tu escolhes uma equipa de natação, tu estás a escolher o quê? Tu estás a escolher o treinador. Mas é, ah, não Estás a escolher ca, ca, condições? Como é que, yeah, como é que aqui dev, alguém pode. Devia ser assim, mas normalmente aqui acabamos fazendo aquilo de perguntando a conhecidos: ah, onde é que a tua filha ou teu filho fez natação? Tu dizes: ou oh, na Jusina, ou oh, no Ferroviário, ou oh, no Desportivo. Então, aqui ah, está lá. Yeah, as pessoas vão falando já dos se calhar monitores, treinadores: de que é ah, um bom monitor, eu até gostei dele, mesmo se eles gostam assim mesmo é que muitos acabam indo para lá e crescem naquele clube, mas Makes sense. Yeah, não é logo tu já escolheres como se calhar quando, porque nem sempre teu, fi... teu filho ainda vai ter que crescer para ficar federado então por mais que queiras uma equipa que tenhas a mim como treinador e tu dizes, ah esse gajo eu conheço quero que ele treine com ele, mas teu filho ainda vai começar com monitores que não, não... Eu vou lhe ver lá, mas não vou estar envolvido diretamente com os treinos ou as aulas dele, porque ele passa das aulas básicas, de ainda bater pernas, pôr boia, aquelas coisinhas todas iniciais. Mas sim, ao crescer ele já há de entrar para a equipa onde sim o treinador da equipa sênior já vai estar a trabalhar diretamente com ele. Isso tem a ver com idade ou tem a ver com tempos? Não. Normalmente desde o bebê, muitas das vezes já podes meter a criança, mas muitos esperam até 3, 4 anos para meter. Depois alguns que temos melhor desenvolvimento que os outros. Tem uns que conseguem federar muito mais cedo, mas depois existem escalões quando já és federado para iniciados, iniciados infantis, juvenis, até séniores. Mas não muda muita coisa, porque se o teu miúdo pode ser de 12 anos, de 15, quando for aos Jogos Olímpicos está a competir open. Não é que vão estar preocupados. Se ainda tem 12, está a competir com o Phelps de 25. <laughs> não tem nada a ver. É de filho, ali é tempo, só. Se teu um filho é rápido, é rápido. Se não é, hum. ninguém tem a né? se Este por aqui, you gotta be fast. That's all. Então, a idade conta só nos nossos campeonatos, sim, porque yeah. aí vais competir age group, this one, that one, that one. Mas no final do dia, the faster you become, the better. That's how you're gonna get to be selected and go compete overseas. Ok. Yeah. E como é que quando é que tu foste, tinhas 15 anos, não é? Estavas yeah. aonde? Qual era a tua time cá? Ah, by the way, I'm the youngest Mozambican to go to the Olympic Games. <risos> Flex! <risos> <risos> yeah. yeah. É, não, é pá, é um feito, né? It's amazing. Yeah. Foram, eram 15 anos, lá? Né? Yeah, 15 anos. Tinha até uma outra de esportivo chamada Marisa Gregório. Ela até um dia disse, mas não, eu também fui jo... Eu fui com quantos anos, ela 16 e eu fui com 15. <risos> <risos> ela ficou dessa, mas já, yeah, foi uma. Qual é que foi a pergunta, desculpa? Com quantos anos é que foi o. Oh... Eu... Ah, para não me lembro. Não, não da... Lembro, da... Né? Yeah. Sim, Fácil. mas. Yeah, you, we were like on that flex, <laughs> you know? é. flex. flex. É, flex. Fui com 15, que ainda era muito. Isso que eu estou a explicar é uma coisa: tu... eu cá já era um dos melhores, se não o melhor na altura, mas ao chegares lá, tu descobres que estes aqui estão muito avançados em relação ao nosso país. E tive uma bolsa desportiva nesse mesmo ano para a África do Sul, Pretória, que fui viver e treinar lá quatro anos. Então, a minha preparação da bolsa é mais para os Jogos Olímpicos a seguir, que era o de Beijing. Então, aí sim, digamos que eu estava muito melhor preparado e equipado para ir fazer uma melhor marca, porque treinando cá em Moçambique. Digamos que é, tornas-te bom, mas não é bom o suficiente para isso competir ainda no Mundial Africano de Jogos Olímpicos. Mas cada país, mas cada país. Uh, yeah. Porquê? Porque. O que falaste sobre Moçambique em termos de, de da preparação? Uh, de certa maneira nós precisamos de muito mais clubes. Então, tendo mais clubes, terás muita mais, muitos mais atletas para fazerem com que a competição seja, seja mais competitiva. Então, tu cá com, são três clubes no máximo, ou quatro. Então, em pouco tempo, se desenvolves bem, podes tornar o melhor. E serás escolhido. Mas não estás tão limado o suficiente para ficares mais rápido. Para tal, é aquilo que acontece em muitos dos nossos desportos. Os os atletas acabam saindo ou tendo de ir para a África do Sul para fora, de certa maneira, para uma liga muito mais competitiva que também vão de certa forma advance his talent, his momentum, his training base, porque às vezes aqui nós treinamos para a competição que temos ao lado e tu nunca, como nadador não vais conseguir te tocar, te tornar mais rápido que um Phelps a competição dos teus adversários não é tão rápido assim. Tu tens que estar com alguém muito mais rápido para ir olhando e tentando fazer o catch-up dessa maneira. Então indo para a África do Sul, acabei ficando um bocadinho sim mais rápido e fui desenvolvendo cada vez mais até os Jogos Olímpicos a seguir que depois acabei não sendo sido escolhido que é outra parte interessante. Get into it. Get into it. <laughs> mas, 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 é, Voltámos quem... para as federações. <laughs> yeah. Yeah. Mas isso foi, foi, foi que uh, Cá nós temos algum competition tipo trials? Uh, é ou isso não? aí. Como não temos tantos clubes ah, ou atletas, é. não fazemos trials. Yeah. O que eles fazem é verem durante a época, nos campeonatos, quem é que está com tempos rápidos e a Federação determina um como é que chama como se fossem umas regras básicas de que a ah, vamos escolher com base nisto uh, existem um uns chamado fina Point ou so, que tu vamos dizer consoante a prova que tu nadas pões online e ele te dá um determinado número de pontos Então hoje em dia baseamos naquilo porque eu posso nadar um estilo e tu nadar um outro. Então não podemos nos pôr. Filho, pra, podemos comparar, cada um vai pôr o tempo da prova que faz e vamos ver qual dos tempos é que dá a maior pontuação e assim é que eles normalmente fazem a escolha. Só que nem sempre aconteceu dessa maneira. Porque normalmente passamos por cima das regras. É que sempre tem. <laughs> sempre tem burocracia Mas, por detrás. O que aconteceu então? Uh, comigo, o que foi interessante é que. Eu fui, era bolseiro uh, eles têm uma coisa chamada solidariedade olímpica, eles é que atribuem as bolsas e normalmente toda a gente que é bolseira vai aos Jogos Olímpicos porque estão a investir 4 anos do teu treino, da tua escola, eles estão a pagar e depois chega os Jogos Olímpicos, se não te escolhem é como se aquele dinheiro todo que pagaram para tu treinares foi gasto mas nossa federação cá de certa maneira, a mim, o que um dos senhores dirigentes foi a televisão dizer, disse que eu abandonei o centro de alto rendimento. Mas isso foi, vamos lá dizer, junho, Jogos Olímpicos, nesse ano foram em julho, acho. Eles dizem que eu abandonei o centro. Mas nesse ano, todos os atletas têm que ir a competições, ou nos primeiros seis meses, tu tens que ir a competições para fazeres o mínimo. O tempo de qualificação para isso fazer parte da competição que vais lá ter, que seja Jogos Olímpicos ou Mundiais. Países de terceiro mundo, normalmente, tu vais com um convite, porque normalmente somos lentos, o lentos não rápidos o suficiente para fazer o mínimo. Então eles dão-te convite para dois atletas, um masculino e um feminino. Então, no ano que eu fui, em 2004, fui com esse convite. Nos outros anos, Moçambique sempre foi com convites. Nunca fomos com alguém qualificado. Então, darem-me a bolsa era para treinarem-me para com que eu fizesse os mínimos. Mas, no último ano, ou nos últimos seis meses, não me mandaram a nenhuma competição que eu pudesse ir tentar fazer o mínimo. Which doesn't make sense. Como é que queres que eu vá a uma competição que precisa qualificação, mas não me mandas já. Nenhum sítio para eu ver se faço a marca ou não. Então houve burocracia de cá. Não, para mim, a bolsa já terminava o contrato em junho ou julho. Então, aqui ao lado, eu disse: opa, Como minha federação não está dizendo nada, deixa lá eu voltar para casa, vir saber das coisas cá. Ao voltar, tô a ver um dirigente aí para a televisão a dizer: Cá, ah, não, ele abandonou a bolsa. Então escolhemos um ou outro medo. Ok. que é que foi no teu lugar? Uh, o Shaquille Kamal, ok, eu sei quem é o Shaquille, yeah. Uh. Yeah. mas oh, aquilo. É, é um colega de natação. Somos... Course, yeah. Sim, não tem nada a ver. Yeah, exactly. Não é ele que escolhe, não é ele que escolhe. Mas <laughs> acabam fazendo tu ficares com um sentimento de mágoa. Ou, Chilo, ficas com, yeah, ficas tipo. Why? Like, how, how, how did that happen? To... Yeah, yeah, os filhos yeah. me prepararam para yeah. algo, mas não me escolhem para ir, e esse dinheiro todo vocês gastaram porque não é que eu estava mais lento que o Shaquille na prova que eu nadava, mas eles escolheram outro com base em que nunca explicaram, Matheus. Normalmente o que acontece é aquilo de acabas muita gente dar entrevistas a falar disso tudo no jornal. Só que no, nosso, no final do dia no nosso país não vai a lado nenhum fazendo isso tudo. Então muitas vezes eu na altura só deixei isso passar. E yeah, aí eu já já não és a primeira pessoa que a falar dessas histórias. Eu conheço pessoalmente a, a Jéssica Vieira. Elas também sofreram yeah, de certa maneira. A Gomes. Chimento foi comigo para os jogos. Jogo. Não. Para, para, para a Bolsa, ela sim, também foi a bolsa, yeah. Sim, Para Bolsa, sim. Ah, lá, o né? Igor Mogne. Sim. Então, não. não és a primeira pessoa que fala <laughs> destas dessas... desse... maracutaias. Sim, é né? essas... Então, na natação, acontece. <laughs> a maior parte deles, todos têm uma história que, sendo contigo, estão super frustrados porque há. Houve momentos de te pôr a treinar para algo, poxa. E quem faz essas decisões? Eles também são atletas, past atletas? Ou oh, are they. Um, that's, tiveram, I, I think that's irrelevant. Alguns tiveram, fizeram natação há muito tempo, alguns, okay. mas só fizeram ou estiveram envolvidos. Nunca foram. Elite level. É então... o pessoal que vai na comitiva. É. <laughs> Então, yeah. vamos para Benjim por aí. Então, Chapin, chap, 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 chap. E tivemos yeah. essas viagens, por acaso. <laughs> a minha, a minha última viagem, por acaso, foi para Roma, um ano depois. Porque, primeiro, fiquei frustrado, tirei umas férias de três meses, já quatro, já não queria nadar nesse período. Depois, voltei a treinar, por acaso, ganhei um torneio cá viram que eu falei, Olha, ele ainda está em forma escolheram fui a Roma os mundiais escolheram um dirigente da acho que da qual é aquele, aquela instituição do estado uma das instituições do estado do desporto mas ele não tem nada a ver com a natação nem entendia de nada Chegou lá de dizer aquilo de, ah, yeah. vocês sabem onde é que posso comprar laptops? Nos estudos nos olhamos, like, ah, você não está preocupado com a nossa competição? Quando é que ele não estava nem aí? Mas é aquilo, nós já éramos crescidos, tal então, We understand that, mas não é suposto acontecer dessa maneira. Que... Mas já, yeah. como tás, disseste bem, só estão tá na comitiva, para, e yeah, também contar contaram uma história que é o pessoal do do Sudu. do Su du, yeah. o pessoal do tango ganhou vem, tinha estado a, a ganhar várias competições mundialmente, não é? Sim. O pessoal treina a casa sai daqui, pagam sozinhos as passagens do hotel, é, as inscrições lá não sei onde é que eles vão dar pontapés uns aos outros, mas acho que <laughs> é, em vários sítios diferentes do mundo, né? Sim, Ao yeah. Brasil Sim. Uh, Foram, ganharam Ganharam como ganham muitas vezes, não é? é. o pessoal aqui realmente para. Por acaso tenho uma vi... minha vizinha de prédio, foi campeã de catas à Ásia AMAD. Ah, essa é a cena das catas também. We'll Sim. get to that. E tal o pessoal ganhou. Epa, houve aqui muito zoom da vitória do pessoal do Tank que já não era a primeira vez. Eu não me lembro exatamente das datas. O pessoal volta, tem a confusão no aeroporto com as taças, acho que muita gente se lembra desse, é, desse escândalo, desse, é. É? desse episódio triste ali dos nossos alfandegares. Lá conseguiram entrar no país com as taças deles. Entretanto, vai haver um foro, ó, oh, eles, não sei, reúnem-se com o ministro de Juventude e Desportos, estou a assumir que seja esse o ministro na altura que, é, que, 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 que os ia receber e para benizar, não é? A fotografia, já a entrevista, já aquilo tudo. Acabou, epá, o pessoal, como é normal, eles perguntam, epá, em que é que nós, como Estado moçambicano, como é que nós podemos ajudar a federação. Então eles lá disseram, podem podem ajudar de x, x maneiras, não é? Epá? dependendo de dentro das vossas possibilidades, pá, obviamente uma federação que não tem ajuda nem apoio nenhum qualquer coisa é bem-vinda sim claro ok tudo certo passam dois anos acho que é de dois em dois anos que eles têm lá o campeonato mundial deles não. eles vão voltam ao ministério é aquilo que vocês disseram que eles iam ajudar nós vamos cá para saber como é que é não só é? Ah, sim sim com certeza e quem tiver ouvido isto se tiver mais detalhes please write a comment below corrijam que se tiver errado mas esta é a história que eu ouvi. Não sei. O pessoal diz, sim, sim, pá, temos, temos aqui o vosso apoio, né? vamos ajudar. O pessoal ficou à espera e eles foram lá dentro buscar. Voltaram com cinco garrafões de cinco litros de água. <risos> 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 yeah. <risos> yeah. <risos> então, é maninho complicado. Não, é que aqui... <laughs> Uh, nós só participamos porque outra coisa pagas uma multa normalmente quando fazes parte de seja países africanos competem mundialmente se tu não participas pagas uma certa tão normalmente estamos a participar mais para yeah just filling the numbers não yeah. yeah não muito we don't have really a plan to go out there and win it porque we think ah, it will take a lot of money from us por mais que às vezes tenha o um budget vamos canalizar para coisas melhores não para investirmos nunca pode se tornar vamos dizer, uma dizer, é uma por isso é que a Lourdes quase nunca foi apoiada financeiramente cá dentro mais tarde era mais sponsor da Nike tudo lá de fora Yeah, e ela viveu nos States. ela viveu nos States, é por aí. Então, se ela viesse treinar por cá, huh? <laughs> não, <laughs> não achas que ela iria chegar a esse nível, né? Yeah, e ela tem, tem o apoio do... Seja um atleta, tu, precisas de quê? tu não precisas dessas coisas de PR, marketing, whatever, that comes later. Tu precisas de um bom coach, um yeah. ecosystem. Yeah, né? so exactly. Good people around you, good coaching... Yeah. Uh, nutritionist, tu tens isso também em uh, termos de alguém que vai te dar receitas ou, like, what you should eat yeah. para alimentares bem, oh, yeah. Ou mesmo como ele está a dizer o que o fizeram com os de caralho, perguntarem a ela mesmo nos Estados Unidos o que é que eles não cobrem aí? porque yeah, há algumas okay. coisas que eu acho que não cobriam, porque ela iria dizer que, ah, se calhar isto, se calhar competições aqui dentro que não são. Mundiais ou olímpicos, eles não estão a pagar. E se calhar ela teve que fazer o que quando é estudante fazes: que é se calhar jobzinhos to hustle to get some money, que é algo que teu país, se calhar, poderia dizer ah, só isso, isso podemos desembolsar <laughs> até porque eles não querem the big bills é. onde querer the little ones. Então, Mas diz-me a cena, no meio deste tudo, destas confusões todas, deve saber, maninho, bem carregar a bandeira. Yeah, sim, mas para mim é aquilo que eu estava a dizer. Eu acabava chegando lá já competindo, não muito a pensar no Moçambique em si. estou agradecido por terem escolhido e tudo mais, mas quando estás lá, tu está a pensar muito mais como se. Ah, it's my name on the line. Yeah, é de estilo. Mais tarde, quando vês, no cómputo geral, na televisão, sim, claro. Aí vês que yeah, é nice. Bandeira de Moçambique e coisas assim. Ou quando é a famosa a volta que dás ao estádio, quando chamam as equipas todas a cerimónia de abertura e de encerramento, ali sim, sentes yeah, yeah. Yeah. So proud. Yeah, it's patriotic. nice, yeah, moçambique, mas. Yeah. Muitas das vezes, eu acho que as, essas histórias, essas novelas todas estamos a falar, they overshadow all the fun and excitement of you representing your country. You're happy to be there, mas às vezes tem muito mais só so like, ah, I'll do my, I'll do my best, mas, há muita coisinha que parece foi lançada para me atrapalhar do foco que era ir lá fazer muito melhor ou para que eu conseguisse continuar a tornando-me melhor para a próxima comissão, se calhar estar muito mais à frente ou ganhar uma medalha por aí fora. Mas cá, como vos disse, eu acho que o plano nunca é realmente go for gold. É de estilar we're gonna participate. Yeah. yeah. Do we have good coaches? Other than yourself, of course. Uh... <laughs> Mas eu estou a falar em termos de... Thanks, but... Estou yeah. <laughs> a falar em termos de... For example, Luj has to go to the States to train, to do her conditioning, to get match fit, eh? yeah. race fit, whatever you want to call it. Yeah. Uh, do we have that here? Now, Luj was what twenty years ago? Yeah, eh? we in 2000, 2000. 2000. Sydney exactly. see, 20, twenty years, years ago. ago, yeah. Uh, I would say we have good age group coaches. Que é a fase onde ainda é da descoberta, como se fosse college ou high school. Mas I wouldn't say we have elite coaches. Daí para frente requer os coaches estarem mais expostos ou mesmo estarem em mercados como um sul-africano, europeu, por aí fora, onde a competitividade é mais alta e ele aí ter que provar se ele de conseguir desenvolver atletas para ganharem nesse, nesse ambiente. Então, nós cá, queremos os que vão fazer atletas ganharem cá, mas se conseguirem fazer com que eles ganhem africanos e depois nos mundiais e por aí fora, aí sim posso assumir que estamos a ter alguns bons treinadores, mas normalmente eu acho que yeah, we lack, we need more, se tivéssemos o que os Estados Unidos ou qualquer África do Sul tem que é mais desenvolvimento nas províncias, em termos de cada província também estar um pouco desenvolvida para terem os seus clubes, o mesmo que acontece cá, para quando fizermos um nacional, tu sentires que. Yeah, tem gajos da província X província yeah. Yeah, não és tu só já sabes que sou eu, mas estás representando a tua província yeah. e tu queres ser na número ya e tu já tens uma luta interna primeiro antes yeah. de conseguir sair para ir competir na zona depois africano, depois mundial então os Estados Unidos é isso, ou países grandes yeah. que eles vão em fases então, e to make it each phase you really need to be sharp You need to fight for it, but maybe that that will change because if you think about it, we we're a very new country. We're, yeah, yeah, yeah. we're very brand new, also poor. Yeah, um, I agree and with that. It's obviously there are certain priorities which I agree with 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 a lot of people, gov government, uh, economists, and sport has its has its, um, has its place, I guess. But uh, it, uh, there's there's a lot of people. There's one guy I know. Samikan, yeah. Mozambican, Mozambican, who um is now actually if we bring it back to if, I mean we are talking about sports but if uh, talking about a particular sport which is uh, soccer football no? yeah he is Mozambican um, he's in his early 30s uh, I'm not gonna say who he is because he would want me to keep this on the wraps but he's but he's now um, uh, he's got his first UEFA badges um uh and you know he's he's really really putting a lot of effort his own money his you know family trying to support him his family actually think he's crazy but he's putting his own money whatever he can uh trying to get his i think uh, i know who he's is. Bu building his uefa badges i think i know who you, you know yes okay because i think we studied we'll, together by we'll, the way. we'll talk offline yeah. <laughs> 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 but he but, but he's uh he's also planning to to move to europe next year and and pursue that at a at an actual club. So people like him I admire a lot because yeah. it's very rare that he has just decided to, you know, he loves football. Yeah. He wants to be a coach. He wants to get to level level of being a manager one day. Yeah. And an actual manager, an elite level. Not talking about managers, you know. Yeah, yeah. Because I have a connection there and I played a little bit, then yeah, I'm gonna be but he's actually Properly studying everything, tactics, everything. Yeah. Um, to be a, uh, an elite level coach, um, at a at a European uh, football club. Yeah. So I think with time we will As evolve. Muslim Beacons, yeah. there's gonna be more people, yeah, especially yeah. in that in sort of like sports and and all of that development that are going to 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 start coming out. We're gonna start hearing about these great. Individuals and these great teams that are going to start coming out. Yeah, I agree. because again, we're still new. Yeah, I agree with you because, by the way, I don't want people to think I'm just no, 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 compla complaining no, about our yeah. system. This I know is, we aren't, we're we not. We all know our system. Yeah, we're not <laughs> yeah. developed. <Right>. Yeah, yeah. <laughs> But uh, one thing you you when you were speaking, it's something I normally talk with my brother that I say. Most of us, not only in sports, sometimes we, when we do something, we don't do it to become elite. Or some, not ev some have that passion driven. I do. Yeah, not um, <laughs> let's say not everybody. Most of them just do it, and then let's say if they start getting a paycheck, it's all right. I'm not trying to become the 20 percent top level ones. Let's say in sports, I see most of that here. That, yeah, people just want to be like, oh, I'm good here. They don't want to become, let's say, me, my dream when I was swimming was to become a professional swimmer. Even though some people around thought we were professionals. But for us, like we said, professionals get, let's say, paid. We have sponsors. Yeah. You do, you really do it. You wake up, you train, eat, sleep. See, so you just do that. That's the definition of being a professional at something. Yeah. Right? But most of them that's here... True. No. like I sometimes tell my my kids when I'm coaching, like if I ask uh most of you guys here inside the pool five things you wanna be when you grow up, you will see that none of you guys will say become, let's say, only African champion. Not, I don't want to go beyond that. Why? Because most of us just do sports for recreational purposes. Like you, it's like. You don't allow yourself to dream that big, or to be a passion-driven one, and, because and is and is that sorry is that because it's like it's normal now that like ah uh, we had Lush yeah. <laughs> yeah and it's like oh yeah that was a once-off okay where are we now since 20 years ago we're talking 20 years ago yeah. what have we done in 20 years well you know. Eu, eu acho que é falta, eu acho, eu pessoalmente, eu acho que é falta de exemplos positivos e exemplos de não. pessoas que já fizeram. I é? agree with that also, Porque yeah. tu vais ver aqui como. E perguntas a quem tu quiseres, a jovens, a miúdos, o que é que eles querem ser. Eu acho, pessoalmente, não, é a minha opinião esta, que vai haver é muito, vai ser, é muito raro tu ouvires alguém a dizer que eu quero ser jogador de futebol, ou eu quero ser. Campeão disto, ou quero ser campeão daquilo, porque mm -hmm. não tem ninguém that they look up to que já fez aquilo, yeah. sabes? Yeah. Como, como nos States, when you, make, you need sim, to tu, make it into the NBA. Como like no, yeah. no, e os, os ídolos e os exemplos que nós temos, que são os de fora, yeah. são muito longe, yeah. são muito big of a star. Tu não, podes, a tu não podes ficar à espera com um miúdo que quer ser jogador de futebol porque viu o Ronaldo na televisão. Porque aquilo é, é quase Tipo another planet, né? Sim, é isso, é, é yeah, outro yeah. mundo. Yeah. Parece que é um filme, não, não existe aquilo. Aquela pessoa não está aqui connosco. Yeah. E até acham de que Ronaldo teve melhores condições que ele tem, enquanto às vezes yeah. não teve. Yeah. Então yeah, eu yeah. acho que é mais por aí. É, eu yeah. honestly, I think que o exemplo vem de cima e o que nós temos acima de nós yes. não dá exemplo nenhum. Yeah, yeah. I mean there's some kids that. that I was privileged to grow up in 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 elite schools and places. And and a lot of my colleagues, when the teacher would ask them, like, what do you want to be when you grow up? A lot of them would say, I want to be a footballer. Um, a lot of them would say, I want to be an athlete. Yeah. Um, nobody said president. Yeah. For some reason. Yeah. Por there. There. <laughs> <laughs> but it's funny that, like, here some kids are like, I want to be a minister. See, <laughs> yeah. That's interesting. Yeah. É? quer ser ministro. Yeah, mas quer ser ministro por quê? Não pelos, não pelos motivos certos, de certeza. Yeah. Não porque quer fazer a diferença. Não, porque vê que o ministro anda no Mercedes, porque vê que o ministro vive na Casa Grande, porque vê que o Sim. ministro tem as condições todas que... That's the only way you can get it. Tá yeah. a ver? And that's, that's, yeah, that's... At the end of the day, it's a bit sad. Yeah, it's That said, is say very say. sad. Not yeah. a bit, it's very sad. <laughs> it <laughs> is. It is because... E falo falo dos outros, mas olho para mim também as a kid. Eu também, como criança, yeah. não, não aspirava a ser nenhum atleta profissional porque não tinha ninguém que look up to. Yeah. Eu, myself. Close, close to you, right? Sim, yeah, ou, yeah. ou alguém moçambicano, estás exactly. a ver? Yeah. Que fez. Yeah. Não, não, não tínhamos. Pelo menos eu, eu não tinha. Não, não posso lembrar de ninguém, não me consigo lembrar de ninguém. Que me inspirou a nível de desporto em Moçambique myself, think about it e, por acaso, e na altura acho que como também não tínhamos, nem todos dependendo, não tínhamos tanta o tanto acesso como tens hoje em dia que tu tens social media para ver muita gente aí yeah. fora ou vídeos quando eram mais novos a fazerem nossos, yeah, tu mais tarde é que se estiveres no desporto vais ouvindo dizer se calhar, mas não é questão a mostrar-te num programa de estrelas como é que foi quando cresceu, até onde é que ele chegou. Normalmente não tem nada disso. Que por acaso eu como estava a dizer antes de começarmos que tenho já lancei, mas não é nada disorganized. Plug it, plug it, Lionel. My, my podcast <laughs> que é mais que eu até dei o nome, mas ainda não é oficial. Como se fossem figuras ocultas. Mas inicialmente é virado para desporto, que é isso, tentar ir buscar histórias de desportistas nossos. Que, se eles não contarem as suas histórias, isso, mm -hmm. vamos ficar a pensar que não tivemos, por mais que não tenham chegado ao Mundial, ganhado algo, mas às vezes a história dele vai ser suficiente para muitos dizerem que afinal tivemos pessoas que foram... Well known here, porque as pessoas são obscenas. Local stories, that's all. Não precisa ser that big. Porque a pessoa, se for that big, é isso que tá dizer. Fica do estilo unreachable. Não, yeah, é isso. Não, nah, it's too big. I won't reach that. <laughs> então, contas as pessoas que ó, oh, são uma falar lá por aí, esses bairros onde tu ficas lá. Like, eh, saiu daqui. Oh, esses guys, eu tenho melhores condições, até se calhar. I can make it. Yeah, como é que ficou os Olímpicos de Tóquio? Foram cancelados, não é? Sim. Um ano, vai ser o próximo vai ano. Vai ser o próximo ano. E why am I bringing this up? Por causa da história da Daisy Inhaquila, que é a miúda do, do, da Vela, Da Vela, mm. que qualificou, que ganhou os africanos, sim, formato mistaken, ganhou os africanos, Vela, e foi qualificada yeah. aos Jogos Olímpicos de Vela. Which is amazing, a tá? ver? São essas histórias que as pessoas têm que ver. Por exemplo, por acaso o Clube Marítimo tem feito um trabalho amazing, amazing. when it comes yeah. to that. Yeah. Yeah. Tem. Investimentos bem grandes que eles fazem lá que têm, yeah, apoiam, members, yeah. Yeah, os os e têm os membros e apoiam yeah. a miúdos de várias zonas, yeah, várias classes course. sociais. Exactly. Que quem quer ir treinar, se tiver talento, tem yeah. todas as oportunidades lá para fazer yeah. isso. Yeah, bom, Which, yeah, é, é, yeah, é um bom yeah. exemplo. É o que nos falta. Falta-nos mais disso, eu acho. Por exemplo, nós estamos a falar, estavam a falar da. Há a couple of months e voltou agora à baila a conversa do mudar o nome dos Mambas. <laughs> which is fucking ridiculous if you ask me. Yeah. Mas a questão, e todos aqui sabemos, não estou a dizer nada de especial, mesmo as pessoas estão a ouvir, they know this, uh, que não é o nome, obviamente, que vai fazer a diferença. É a estrutura toda a volta. Sim. E é o que tu estavas a dizer de o exemplo que tu deste das províncias, termos os clubes nas províncias. Nós precisamos, todas as seleções do mundo, é o quê? É o. É o, conjunto. é o conjunto dos melhores jogadores, dos uh -huh. melhores clubes do mundo que se juntam naquela seleção e vão, vão representar um país. Yeah. Não é? Sim. Se tu não tens academias que vão alimentar os clubes, se não tens os clubes que estão dentro de uma liga, se não tens essa liga que é forte e promove o desporto yeah. e and drives the masses, que, que por yeah. sua vez. Vai convencer a mais putz a entrarem na academia, and so on and so forth. Yeah. Fica aquele uh, uh, vicious, that, positive cycle. Aquele ecossistema yeah. todo yeah. que vai gerar e vai produzir talento, para depois, um dia, a seleção poder olhar e dizer: Ok, tá aqui o meu leque, e eu Sim. vou escolher os melhores. Tu podes mudar o nome mil vezes. Essa né? parte, para mim, <laughs> mim quando eu ouvi <laughs> isso. O que o nome tem a ver, meu? Yeah, e isso para mostrar o quê? que? As academias e yeah. esses, esses. Que é o grooming das crianças. Grooming sounds a bit wrong. Uh, o, grooming, yeah, yeah, o desenvolvimento <laughs> desse talento, desses raw diamonds, né? que, que é o que o Marítimo está a fazer no, when it comes to vela. Yeah. Que é isso que tem que ser multiplicado e tem que ser. Replicado nos outros esportes, todos, não né? é? Não pode ser daqui para aqui. É aqui. Não é Hashtag. Com... <risos> <Como> <risos> daqui para aqui. Daqui para aqui. Sim, porque outra, outra equipa, falando no desporto, que é um exemplo é o Bayern Bonique, que o elenco de maior parte dos que no board deles foram antigos jogadores. Great example. Yeah, tu yeah. vês mesmo que esse cara está aqui, um não sei quem. Vês que só um gajo visto jogar antigamente. Então, a visão do clube praticamente está bem, em boas mãos. São pessoas que fizeram parte de como o clube, ou para onde o é que clube quer ir, onde é que eles querem chegar. Não há ninguém que só está lá, como se fosse por acaso, ou só está porque quer o paycheck. Não, nah. they know exactly what are they they're for. Então falta, eu acho que às vezes também falta de um pouco isso. São pessoas que são. Exactly. Foi por isso que eu perguntei. Who's running this shit? Porque isso faz toda a diferença. Faz, faz. Tu exemplo, Bayern Munich. Tu tens jogador no executive level, tu tens pessoas que foram jogadores. Yeah. So what do they have? They have the values of the club. They know the values of the club. Number one and most important. Yeah. they know that after that comes. All right, let's look at the talent pool, and let's keep the young. You know, if our strategy is to bring in young players, then we're gonna follow that. And I know, for example, because football is my sport more than any other sport. So, for example, Bayern Munich. Yeah, and I actually like the fact that you brought up Bayern Munich because <laughs> I think that they, they what they do is amazing. They their academy. The past few years has not developed many young stars. Mm -hmm. So, what did they do? They went and bought young stars from other clubs. Yeah. So, they still kept with their strategy of youth, you know, bringing up youth. Huh? But they went and bought all these other kids that were from other clubs. That Other clubs are like, yeah, yeah, okay, cool. They saw potential. Yeah. These guys, they invested obviously in, in, in scouts and data, and, you know, all the clubs are doing that now. And, uh, more data than scouts actually which that's uh, like another topic yeah uh which is a lot of scouts are getting fired from many clubs because now data is being the the yeah it's, um, it's data driven data driven yeah um, when that's so it kills vests, zinc guys use yeah, is that no, how they get now, it nowadays uh what's available for the players is a lot of chips so they can put in their boots, and yeah, that's becoming much cheaper. So yeah, even if you're not much. an elite level, you can afford those those chips, and the manager can stay with like an iPad, with an app, and literally as you're playing, like track. Yeah, how I many steps you're do. taking, how long it is you're running. Explica-me yeah. uma coisa. Yeah. esses chips vão gerar uma um data. Yeah. E depois esse data, tu como jogador é o que te vai vender. Vai-te. Tu... Uh, That's how you're going to sell yourself? Chile, por isso é que no intervalo de jogos às vezes mostram um heat map que por onde tu seja à direito cobriste essa área. Então, treinadores estão à procura de já, um que faz aquela posição, mas também se calhar desce mais um bocadinho para ajudar. Não, a defesa falo, direita. falo mais no eu, no. eu estou yeah. a perceber que estás a okay. dizer. A tua pergunta foi em um, uh, termos de. Of... tipo amadores, não é? Os yeah, amadores amateurs, que, querem, yeah. que okay. querem promote to themselves to that e yeah. mostrar into que you, your, your question, yes. Okay. That's a yes because uh, more and more if even if you go to like uh, League 2 in England, League 2 uh, like the third division actually technically, yeah, uh Tottenham yeah. Premiership yeah, championship, uh, championship, League 1 yeah. and League 2 is actually the fourth. Yeah. And League 2 is actually the fourth. Yeah. Mesmalino League 2, bro. Tottenham players with the latest boots <laughs> yeah yeah the chips and the boots the The coach can look the it's important information also for the coaching team to know how much effort you're actually putting in the match right? yeah true. um but also as a player for your agent that's also data because you're going to go sell your your players yeah. like your your commodity you no? yeah you're going to want to make sure this guy gets a deal from a premiership club because you're also going to make money you know that an agent wants to make money let's be honest yeah they don't sell they do cut and those are that's your commodity you know those are your your assets your your, your guys those players yeah. um so the more data you can have that can prove your theory that this guy should be in you know that elite level the better and that's why all these clubs also investing in a lot of with partnering up with technology companies and all of that because the more you can know about your athlete your investment the better that you'll know how he's gonna perform on game day yeah yeah since so guys if i know that you know how this guy's been performing in training i know what he's eating i know how he's sleeping because they give these guys like all these watches these yeah, fitbits and, and whatever it's yeah. tracking everything their sleep and I remember, um, and I'll put a link in the description um, because I read so much. We read so much here at Kubula. No, but there was, there was an article about like <laughs> not boasting, flexing. No, but there was an article about like how sleep, um, like affects, and that's a question I have for you: how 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 sleep affects um, like the athlete's performance. Yeah. And I remember like LeBron James as well. Yeah. Apparently, he's obsessed with sleep. Yeah. Like the amount of sleep. The type of sleep that he gets yeah. also affects his performance, and I found that very interesting. Yeah. Uh, que tu acha, it, is, it, it is really important. Let's say as competições que fui fazer, uh, por exemplo, fui para a Austrália acho que duas a três vezes competir. Das primeiras duas, ou a primeira, uma delas, nessas primeiras duas, nós fomos vamos lá dizer a faltar um, cinco dias para a competição. Ou quatro. tu chegas primeiro, fuso horário, são mais nove 9 horas. Andamos de acordar às três da madrugada e já não tens sono até às até 8, que tens que ir para a piscina. Então, só aí já notas que se tu não dormires, primeiro é aquilo, sentes como se estivesses cansado. A little bit anxious, ou the anxiety is different. Quanto ao que LeBron vem mostrando, é. Porque a tua energia A dieta que fazes Dormindo ou fazendo Gym Tu descansando, como eles explicam É quando Tu estás, a, um treinador meu dizia isso Quando tu descansas é quando Estás de certa forma A tornar-te melhor, em termos de teus músculos Estão a reagir a tudo O que tu fizeres o recovery, né? yeah, o recovery process é muito mais Ou quanto importante Quanto estares lá no Só que nós, cá, às vezes, dedicamos mais, claro, ao dimar, <laughs> ao competir. Só que às vezes não é isso. É noites perdidas que tu tens. Isso aí conta. Só que é aquilo, é informação. Tu tens que, como disseste, tu lês muito. Nossos Atletas é algo que eu também falei com um amigo meu, Ivan Mikael. Mika, shoutout out para ti. <laughs> que ele. Uh... Também concorda comigo que nossos, nossos atletas, ou nós como atletas, temos, tem, crescemos numa era que não era muito incutido nós, o nosso IQ, como eu ia te chamar, uh, desportivo, ser muito alto. Em termos de tu teres muita mais informação sobre como desenvolver-te. E nosso treinador, na altura, também nem sempre estava focado nisso, era só andar o treino normal. Então hoje em dia que eu começo a notar que às vezes faço questionários para meus atletas estilo to know how much you know about your own sport, how much you know about your own development, your own body, your own body. Have you thought about it? Muitos ficam a pensar que tu fiquei lá que hoje em dia é importante saber isto tudo porque se não souberes é isso. De manhã estás meio lá ah, hoje não sei como é que tu me sentir ou se vou dar o meu melhor. Dormi horas suficientes. Nós na África do Sul, o nosso treinador tinha uma coisa a dizer que sempre que acordarem, tirem o vosso pulse, a pulsação. Estilo, em 10 segundos, veres quantos batimentos. E se tiver alto ou acima da média, ele até dizia, don't bother, don't come to training. Yeah, de maneiras quando a tua posição está super alta eu vou sugerir essa cena para o meu chefe eu vou tirar o meu pulso. not coming to work today <laughs> it wasn't good então eles já determinam certas coisas por aí essa é só a informação que tu tinhas que ter Nós cá crescemos a isso e nunca Vamos descobrir só aqui na Sul que eles já estão updated consoante essa informação. Sim, dos eles atletas. têm o chat de tem essa gangue toda, não é? Mas yeah. back to back to sleep. Uh, yeah. Quando nós dormimos, uh, our brain makes connections que, que não temos, não é? Que, e... yeah. que também há é o processo todo de neurogenesis and all of, that, all of that stuff that goes on while you sleep. É por isso que e é por isso que quando tu estás a dormir ou quando tu tens um problema e não consegues resolver hoje esse problema, what people normally say é sleep on it. Yeah, sleep on it yeah. É que amanhã, your brain will make sure during the night, during the sleep, que ele vai arranjar uma solução para esse teu problema. É, yeah, o, so, sub o subconsciente yeah, fica... vai work yeah. tra Vai trabalhar para resolver isso, não é? E em relação ao, ao desporto, também, a uh, fun fact é que. Quanto, maior, quanto melhor for o teu sleep before uh, qualquer atividade física que tu tiveres menor é o teu rate de injuries porque em qualquer desporto yeah. tu tens, e muitas das, das lesões que tu vês no futebol que, e no basquete, na natação, isso tudo na natação não sei, sorry, mas falo do futebol e yeah. falo do, do basquete e tênis, que tem muito a ver com a tua coordenação motora o que é que tu vais fazer como é que tu vais pousar o teu pé o teu arranque, a tua travagem, isso tudo e quando tu estás bem descansado o teu corpo funciona melhor, o teu corpo balances better, tu estás muito melhor calibrado, yeah. então não te alega então esse também é uma das uma das uma das, um dos motivos por é que tu tens que dormir bem antes de qualquer prática de desporto e depois obviamente e outra coisa só para quem acha <laughs> de não faz sentido o que estamos a dizer, experimentar, não dormir e ir competir. é, notas, é isso. <laughs> é tão simples como isso. Hás de que primeiro tu estás a sentir até. Por mais que não tenhas feito nada durante a noite, mas sentes que Estás cansado de certa maneira. Yeah, tu começas a hallucinarem. Yeah, tu. But... Tu começas a pensar em cenas. Yeah, do... the level of energy yeah. of your yeah. body it's different. Yeah. Yeah, pá, se, se, é, é extremamente importante yeah, todos os todos yeah. animais, animais dormem o, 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 todos os animais dormem e todos, mas não, nem todos sonham acho que mamíferos é isso, mamíferos e as aves são os únicos que têm REM sleep são os únicos uh, e os mamíferos aquáticos obviamente que não podem dormir <laughs> por completo senão <laughs> falam -se, uh, dormem metade do cérebro Yeah. Uma, uma parte do cérebro ferro e a outra parte está a fazer os, as funções normais que é let's say swimming through water né, para eles conseguirem ter oxigênio e quando aquela quando aquele hemisfério do cérebro já está descansado they change it hmm. o outro yeah, that's então, yeah, dorme assim os pássaros também é a mesma cena um, por tipo, exemplo, um pássaro o um pássaro normalmente quando está em grupo o que é que eles fazem quando estão em grupo tens um row of birds não é Imagine a birds standing on a, on a pole, ou num fio, ou naquilo é que tu quiseres. Os pássaros do meio vão descansar os, o, o brain deles por completo. Os pássaros das pontas, o do lado direito vai descansar o brain do lado esquerdo, e vai estar tá com o olho aberto, controlling o lado direito. E o pássaro da outra ponta faz o inverso. E quando eles descansam, os do meio estão seguros. É se protegerem, né? Para proteger o, o bando. And when they done with that, eles simultaneamente levantam o voo, they turn around, face the other way, e pousam outra vez. E começam a descansar o outro lado do cérebro que não descansaram. Hmm. É, gramado, estás a ler uma nincena. É, não, não tá, <laughs> <I don't know>. a <laughs> yeah, tá, E essa cena, e nós também, de certa maneira, também fazemos isso quando vamos dormir. Yeah. Não Não quando vamos dormir. Mas fazemos isso quando estamos a dormir em sítios that we're not used to. É por isso que, tu quando chegas a um hotel, ou quando estás para fora, ou quando viajas, ou quando vais para um sítio que não é a tua caverna, não é o teu espaço, tu não conheces aqueles barulhinhos, estás a ver? I know that. Yeah. O que acontece é que o teu cérebro não descansa por completo. Há uma parte que vai estar sempre aware. Yeah. Então, tu podes dormir num no sítio novo 8, 10 horas, mas vais sempre acordar um bocado cansado. Porque tu ainda te estás a habituar espaço, é, o teu cérebro está mais alerta, o teu subconsciente está mais alerta para em caso of any danger, tu conseguires não ser apanhado de surpresa. Yeah. Nice. Yeah. Well, I learned something today. Yeah, me, me too. <laughs> <laughs> yeah, damn, dog you've been reading too much, man. Yeah. <laughs> yeah, I know, but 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 yeah, sleep sleep is, is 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 part of the process, man. Mas é nice porque tu falaste da The athletes também fizeste essa comparação, não? De é? já atletas, if you don't sleep, you no results. Não, uh, yeah. Podes ter a sorte de fazer. É, mas a cena do do pulse, vou vos amanhã. <risos> <risos> mas diz-me a assim, cena, né, Lionel. Tu tu agora que tu passaste por isto, tu sabes quais foram os teus handicaps? Tu sabes onde é que tu agora, in hindsight, tu consegues ver onde é que tu poderias ter melhorado? Não, yeah. não é. Que normalmente acontece, né? Depois do, Sim. Né? do leite Ramada Que nós Podia ter feito A, B, C, D Qual é Como é que tu fazes para transmitir isso Para as pessoas que tu treinas agora E como é que tu achas que O teu clube Que são os golfinhos agora, né? Tu treinas os golfinhos, uh, Não do, do momento estou em transição Estive nos golfinhos durante 5 anos depois sair para o desportivo. Agora estou em transição, se calhar vou começar a treinar um outro clube. <risos> <Okay>. <risos> então estás a dizer como é que tu consegues, qual é a tua tática ou a tua maneira de transmitir isso que tu sabes agora, para que os teus catetes ou os teus, os teus yeah. trainees os, Não não se passarem pelo menos que tu passaste? Uh, primeiro eu tento, claro, apre uh, não aprender a uh, conhecer-lhes melhor, cada um, porque nem sempre todos os nossos atletas, vamos lá dizer, uh, querem logo serem uh, lançados com o sonho de não, tu estás aqui a treinar para ir aos Jogos Olímpicos, que é uma coisa que os pais de hoje em dia, se vocês são pais, estou pedindo não fazerem. De maldade, não, você fazer esse desporto, tens que ir tem yeah, sempre a criança sabe logo que quer ir tem que ir desenvolvendo ir gostando primeiro do que está a fazer yes. e mais tarde se começar a notar o resultado ela própria que vai ir te cutucando de que ou vai te demonstrar que tu a gostar disso quer evoluir cada vez mais então é mais criar esse environment onde a criança se sente safe enjoys being there and feels like she can improve or he can improve e then eu o que faço mais é tentar, como está, está a dizer, é informação, tento-lhes dar mais. Hoje em dia há muitos documentários ou de desporto ou filmes de desporto para tentar ativar aquele lado dele, ver uma outra pessoa a dizer que eu às vezes me sinto assim ou quero ser assim. Sem ser eu próprio a dizer, porque quando és tu qual é aquilo de pai e filho, se o pai lhe diz algo, às vezes ele não escuta muito, tem que ser uma outra pessoa, ou ele escutar num outro sítio, para dizer que não, coach, eu ouvi uma cena, ou ouvi ali, eu quero tornar-me isto. Então ponho-lhes sempre a escutarem, a tentarem ler como os Michael Phelps têm livros, lê lá isso um bocadinho. Então ele sozinho há de chegar a essa conclusão e a de ir desenvolvendo, ou a de ir ativando o inner beast que eles têm dentro deles e a cada dia um dia vindo to practice showing themselves in a different way ou mais motivados ou mais dedicados de vez em quando tento lhes desafiar claro se fui atleta posso o próprio desafiar com eles mas aí até ficam muito mais motivados porque olham para nós como se fossemos relíquias like ah isso já não já não faz nada eu, tá bem vamos Vai lá e yeah, a mão está por aí ah, nada já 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 é para <laughs> tá é Então, tu entras, te mostras um bocado e ah, vais-lhe estimulando dessa maneira para ele não sentir que todos os dias o treino é a mesma coisa. Então, tens que ir-lhe estimulando de diferentes maneiras e pôr-lhe ah, outra coisa. Sempre que há Jogos uh, Africanos, Mundiais, Jogos Olímpicos, faço questão que todos eles assistam é outra coisa que nem todos nós na altura tínhamos, porque não tínhamos os canais todos o acesso, então não assistíamos, ouvíamos dizer. Hoje em dia, a maior parte deles tem DSTV de em casa, então watch it. Porque ao assistir, tu yeah, automaticamente tipo, vais tipo ter... World Swimming ter. Yeah, assiste, yes. yeah, yeah. porque tu vais te conectar, pô, yeah, aquele miúdo de. Porque sempre tem um jovezinho, se calhar, novo, que faz uma marca exact. maluca. Tu yeah. fica lá, que Eu tenho 16, aquele de 15 já está no X. Okay. A partir da segunda-feira vou dar mais gás. É só que aquele começou quando tinha dois. É isso. Às vezes não. não. quando estás a ver não te lembras disso. Yeah. se Calhar ele tem um historial. They, they threw him in the pool. Yeah. Single <laughs> então, é. swim. Yeah. Então para mim são essas nice. algumas técnicas nice. que eu uso com os meus atletas. Yeah. É, é nice. tu falaste de uma cena que eu acho que é muito importante. de parents gotta gotta look after their kids, man. You know, um, not all kids are meant to be like Phelps. Yeah, but some kids can also be like Lance Armstrong. They do a debate about the doping. For Lance, <laughs> yeah. Exactly. But one of <laughs> the time, there are some who some athletes so fish doping. So I had to put that on the spot. Uh, <laughs> <laughs> probably, almost. Oh shit! <laughs> no, <laughs> probably. <provavelmente> yes, <laughs> in terms of, the, can you take alcohol to enhance? Your abilities, uh, não? Okay. Chilo, porque há muita coisa que podes tomar. Yeah, yeah, Tem um yeah, livrinho yeah. da WADA, que é yes, a associação yeah. yeah. Então, há muita combinação de coisas que dá alguma substância proibida. Yeah. Então, provavelmente já podes e isso ter. isso está sempre a ser updated? Está sempre yeah. a ser updated. But se calhar, so. aumentar em coisas. Yeah. Então, podes ter tomado, ter enhanced, mas o que acontece no mundo é se tu não fores um semifinalista finalista. Praticamente raramente vão-te testar. Because you're not winning anything, so they only test. Mas a nível nacional, como é que funciona? A nível nacional não temos. Até onde eu sei não testam muito. Porque <laughs> não há muita competição. Ah, é que ele não estás a ganhar. É por isso que esses putos nadadores são todos gulas. <laughs> <laughs> né? Já como são bigos tá, os gajos. Mas já pô. houve uma vez que certos atletas que que conheço, por acaso o que eu debato com ele sobre Lance Armstrong, ele e o Igor Mogne, uma vez já foram testados, porque o, o treinador, o falecido Frederico dos Santos, que era treinador dos Tubarões, na piscina da Machaquene, uma vez a ah, Vanessa disse: meus estão a evoluir muito, alguém tem que vir testar. Testaram-lhe, mas não acusou nada. Mas é só aquilo de. Podes arranjar pessoas para testar, mas normalmente a nível nacional não vão testar porque... Claro, só se fizeres uma marca tipo hoje fazias, vamos lá dizer, para a prova de... Tipo uma cena big da diferença, né? Sim, yeah, de, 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 de 50 metros, que é ir e voltar. Antes todos temos a base de dados do tempo que fazes, ou vais evoluindo, sempre tem a base de dados. Se fazes 26 segundos do nada, fazes 23 segundos... Yeah. Uh, claro Opa. que há alguém que vai dizer dormiste mm -hmm. bem aquela noite <risos> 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 Sim, <mas Uma> <laughs> alguém sempre se for do clube rival vai dizer mm -hmm. não Chilo. mas normalmente não vão te testar cá ou se testarem só é o clube rival a tentar plear mais existe muito dessa só... rivalidade cá um bocadinho mas não tanto assim não chega a ser nada como We see in colleges, in high school in America, ou mesmo a FKTSU, que também já está a desenvolver bem em termos de competição entre faculdades e por aí fora. Nós cá acho que ainda não estamos nesse nível. Porque as, as escolas precisam de infraestruturas primeiro. Cada escola tinha que ter piscina ou campus e terem uma equipinha como nós no Time se chegaste a jogar futsal. Eu joguei na Liga. Na Liga, é. Yeah. Então, aquilo animava. A Na ensino... Liga eram os melhores tempos. Não, é escolas que nem tem library, É por aí. Não, é. Estou a dizer. Vamos lá, aqui há escolas Nesse, que não toilets. sai água na torneira. O senhor agora... quer ter piscina. Sim, agora com isso de Covid descobrimos isso: que há escolas que depois é que estão a dizer, ah, tem que montar o furo, descobrir o furo. Tu, mas essa escola existe há quanto tempo que. <laughs> Nunca pensaram nisso até hoje. É só podemos rir para não chorar. Sim, é um pouco. Exactly. You know, uh, tu estás online. Yeah. Uh, tu, é claro que tens Instagram. Yeah. Instagram por acaso nem sei, acho que é meu nome o, o completo. Ad, yeah. as, vamos pôr vamos pôr yeah, acho que é meu nome completo. Yeah. Um, e se eu sou alguém que quer pôr o meu filho, minha filha, em swimming lessons, como é que é? De do private lessons também. Or is it yeah, really? Posso dar Mas normalmente depende muito do meu tempo Em termos de se já estou num clube E ocupo-me o dia todo Normalmente Sugiro sempre uma outra pessoa Que possa estar disponível para fazer isso Mas quando tenho tempo, claro, também posso Me disponibilizar para dar aulas privadas Ou normalmente escolho Indico clubes que eu sei que Têm bons monitores Em termos de nessa fase da formação Que irão tratar bem Até ela aprender o básico e a última pergunta para mim é... Quem é o próximo campeão moçambicano? <laughs> Por acaso, no momento é o Igor, claro. Ele é que é o melhor atleta moçambicano, que posso dizer que tive o privilégio de dar treinos no último ano antes dele sair de Moçambique para, Port para Portugal. Meu irmão também, antes de conseguir... Meu irmão também é treinador de natação e conseguiu um job na Nova Zelândia, está a dar treinos lá. Que é aquele caso que estávamos a falar de chegar a um ponto dele sentir-se que cá é of like hitting the lead, so he Então ele precisa ir a um grande ambiente. É muito bom saber cá, moçambicanos que estão going. Yeah. E por acaso este ano ganhou o prémio de melhor treinador de desenvolvimento. Yeah. Até postei, um bocado Mas yeah. gente de fazer, tag de mandar. Nice, amazing. É nice é nice partilhar essas histórias. É, que é yes. um, uma, um dos nossos objetivos aqui no podcast é partilhar essas histórias, amazing stories, para ver se inspiramos mais pessoas que tudo amazing things. Yeah, mas, e carregar a bandeira. Sim. E ano passado, por acaso, colocaram-me como um dos selecionadores nacionais da da equipa moçambicana que foi para a Tunísia. Competir nos africanos de júniores, e um dos miúdos que estava lá como selecionado, que também faz parte do desportivo, que é a equipe onde eu disse que estava, mas estou em transição, chama-se Matthew Lawrence. Ele foi o único medalhado lá na prova de 50 Bruços, e acredito que respondendo à tua pergunta, is the next one. Mas que deixando também uh, uma mensagem seria que se todos seguissem mais ou menos o caminho que o Matthew seguiu que era, porque ele estuda na escola americana a escola americana tem aquilo que estávamos a falar que é, tem a competição interna da escola de repente ele sempre nos diz yeah, estamos a ir competir na África do Sul contra outras escolas americanas, estamos a ir ao Quênia então eles já crescem num environment desportivo besides the club environment that we are on então ele já vem com uma bagagem melhor do que qualquer outro tipo de atletas. Porque no clube há uma coisa de. Vamos nós dizer, eu estou a dar aulas aos vossos filhos. De repente ele começa a tirar negativas à biologia. Exemplo. Tu vais dizer, fica em casa essa semana, porque vem a CS, whatever, whatever. Ele falta. Enquanto que na escola, um médio não tem como porque as aulas de natação fazem parte das aulas que ele tem. Então. Eles não faltam à escola. Então, o attendance dele em 5, 10 anos é melhor do que qualquer um yeah. que o está. O American Curriculum é assim, da, America, da yeah. americana. Yeah. Por aí. Então, yeah. para mim, esse é um. Não é secret, mas é algo que. Se mais escolas tivessem, lá um pro... um program, claro, não similar, yeah. mas. É tipo, no high school, tu tens de ter uh, um attendance level para tu jogar uh, ou basketball, American football, whatever. Yeah então o Matthew seria the next one porque tem também essa bagagem então espero lhe ver em vamos How the statement holds up. Yeah, exactly. <risos> <risos> Vou ligar para ele, ao sair, ele eu, eu, Escuta lá que ele já disse a eles que <laughs> é. vais se tornar alguém, para, Agora pra. vais ter uns fans, man. Não, mas outra <laughs> coisa que ele faz bem, ele pratica outros vários desportos, que é algo bom para nice. muitos atletas yeah. ou atletas em si, para não teres aquela pressão de parece, Ele tem quantos anos? 15, 16. Ok. Yeah. Não ter a pressão de parece que yeah, you have to make it big here. Se não for isso, não, enjoy yourself. Ele faz surf, gosta de motas, coisinhas. Also, ah, joga ele tá, vôlei para a escola. Yeah, but he's also evolving his body. Outra coisa então é, é essa. Isso? Vai desenvolvendo o corpo exactly. dele, vai amadurecendo. E quando ele chega na natação, já tem uma confiança diferente dos outros que só fazem natação, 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 natação. Então, opa, é.

com qualidade e bons guests, boa conversa, então tentado aprender um bocadinho mais também de como vocês têm estado a desenvolver. Thanks, and once yeah. you've got your pod up and running, let us know, we're gonna plug it here, okay. put links up. Yeah, so yeah get Vamos get the crescer support. todos juntos. Yeah. Yeah. Há espaço para todos. Yeah, I'll do that, porque é algo que até estávamos a falar em off, que nas rádios tu não tens a chance de ouvir muito mais, porque sempre o teu time é limited, e não é? Então, aqui nos podcasts, a pessoa pelo menos pode conhecer mais, ouvir mais conversas, mais tópicos e yeah, ficar mais inteirado sobre coisas que os nossos amigos, muitos deles aqui na sociedade, estão a fazer. Estão a desenvolver porque muitas das vezes não, não se tornam famosos. Só quando se tornam famosos é que ficamos a conhecer que ah, existe um moçambicano a fazer isso. Yeah. <laughs> não, quando entrevistas, pelo menos às vezes fica a saber sobre coisas, fica lá que like, existe, es, está I wanna cá. Yeah, yeah. I want to know more. I yeah. never heard of him. Oh, yeah. Então, yeah. Acho yeah. Que... Thanks, man. Yeah, he's, Marcio, thank you. HW, shout out to bcdkk, kabula. <laughs> We out. kabula.com. We out. © transcript Emily Beynon